Oi, luzinhas, tudo bom com vocês? Sim, já tô com metade da maquiagem aí adiantada. Por vários motivos. O primeiro é porque eu só realmente fiz a pele, escondi a sobrancelha direita. Eu nem falei qual é a maquiagem. Hoje a gente tá assim, gente. É que hoje eu tô gravando atrasada, era pra eu ter gravado de manhã, mas deu tudo errado, enfim. Tô gravando na parte da tarde. E como o meu notebook já tá conectado na energia, tá sem as luzinhas acesas porque a extensão que tá lá tá no notebook, então hoje vai ser sem luzinhas, tá? Não reparem muito. Bom, gente, eu acho que vocês já leram ali no título, mas eu vou fazer essa máscara aqui, ó, de Tokyo Ghoul. Pra quem gosta bastante, sabe que é uma máscara bem icônica. E depois que eu fiz o Ichigo, que tinha aquela máscara de Hollow, que era bem menos complicada do que essa daqui, diga-se de passagem, eu pensei, vou fazer, por que não, né? Vamos ter mais trabalho nessa vida. Bom, o personagem, ele é o Kaneki. Eu vou dizer que eu assisti a primeira temporada e amei. A primeira temporada, assim, é maravilhosa, inclusive recomendo. Só que as últimas temporadas, elas dão uma perdida, assim, tão grande que eu não sei mais para onde foi, o que que aconteceu. Eu sei que eu não terminei tudo. Eu assisti a primeira temporada e aí depois as outras temporadas foram lançando, assim, e eu não fui acompanhando e eu não sei aonde foi, a história se perdeu. Bom, eu perguntei para vocês qual o próximo cosplay aí que vocês queriam que eu fizesse. Vocês pediram Kaneki. E eu gosto bastante, vai ser uma maquiagem bem difícil, mas eu espero que o resultado fique muito legal. E bom, eu já fiz a pele, né? Que nem eu falei aí no começo do vídeo, toda apressada. Escondi a sobrancelha. Ah, essa máscara dele, ela fica no lado. Esse olho daqui, ele vai ter. Eu vou pintar ele de vermelho. Eu vou tentar fazer pra ver se dá certo. E esse lado aqui é tapado com esse tapa-olho, porque ele é meio Ghoul, ele não é 100%, então ele, quando ele tá na, no modo, no mordo, quando ele tá no modo Ghoul, ele usa o tapa-olho no olho normal, e quando ele tá mais humano, vamos dizer assim, aí ele usa o contrário. Então, bom, gente, vamos lá. Talvez na câmera esteja invertida, que a minha câmera é frontal, mas relevem que tá no lado certo, eu juro. Eu tenho aqui ensinando a fazer a pele como eu faço, e eu também tenho vídeo ensinando a esconder a sobrancelha, então podem lá ver. Pra vocês não se perderem. Aqui realmente eu só fiz mais ou menos a marcação do que eu vou fazer. Aqui é meio que a boca com aqueles dentes. A máscara em si, o tapa-olho, né? E o olho eu vou fazer um olho como umzinho. Não, na verdade, eu tô pensando como é que eu vou fazer o olho. Eu acho que eu vou fazer meio que como se ele tivesse com aquele olho preto. Eu vou ver como é que vai ficar melhor até o final. Então vamos começar pela máscara, que eu acho que é o que vai ser mais difícil mesmo. Então já vamos começar se ferrando assim. Que o negócio é louco. Bom, eu vou fazer tudo com meu pancake preto, porque ele esconde bastante, né? Vocês viram aí, no Halloween eu usei ele pra caramba. Ele é da Color Make e sempre preciso usar com um pincel molhadinho, então eu vou vir com esse pincel, que ele é menorzinho, só que ele ainda é gordinho. Ele pega muito bem, molha bastante. Eu já vou vir aqui com o pancake. E vou fazer isso aqui. Eu vou começar pelo tapa-olho e depois eu vou acrescentando nos outros lugares. Tem gente, né? Muita gente, na verdade, que quando vai fazer o cosplay do Kaneki, eles compram, porque eu sei que a máscara vende mesmo, né? Que eu queria. Porém, quando a pessoa não tem como, ela faz de maquiagem, porque é o que tem pra hoje. O bom é que, como é preto, eu acho que o pancake vai esconder bastante a sobrancelha. Eu já vou fazer aqui a tirinha também, que vai ser com o mesmo preto. Que nem eu falei, o preto, o pancake escondeu muito bem a sobrancelha. Então, quase não dá pra ver que eu tenho uma sobrancelha ali embaixo. Bom, eu vou vir com o lápis preto na linha d'água pra esconder mais ainda o olho aqui. Eu já vou vir também fazendo os desenhos que tem aqui na máscara. Toda a parte preta eu já vou pintar, que daí eu já tenho. Depois eu venho colocando tudo que for de detalhe. Então, toda essa parte aqui, menos essa aqui, vai ser onde vai ser a boca, né? Que nem eu mostrei pra vocês. Vai ser tudo preto. Então, pode tacar a pancake. Eu geralmente vou vindo colocando com batidinha, que eu acho que fica melhor. A cobertura vai ficar melhor, vai ficar mais preta, e quanto mais preta aqui, melhor, que é o que a gente quer mesmo, um fundo bem escuro, bem preto.
Essa é a parte que eu tava com muito medo de não dar certo, porque os detalhes da máscara, elas também são em preto. Então, eu vou vir com a tinta líquida da Color Make. E eu passei só um pouquinho aqui, mas já deu pra ver que ela deu uma parecidinha. E eu acho que era esse aí o efeito que eu tava buscando mesmo. Então, aqui, tipo, por exemplo, quadrado, você vai dar acabamento nessas linhas todas com a tinta e um pincel fininho. Vai ter que ter paciência, bastante. Peguei uma imagem boa de referência, então eu peguei essa daqui que ela tá bem de frente, pra conseguir ver aqui quais as linhas que eu tenho que colocar, que eu não tenho. Vai ter algumas coisas brancas, alguns pontos de luz, então ainda tem bastante coisa na maquiagem, tá? Então vamos lá. Bom, eu fiz aqui, tá vendo? Ó, todos os desenhos. Agora eu vou vir fazendo uns, tipo uns parafusinhos que tem com tinta branca. E da mesma jeito, eu vou fazer mais ou menos o desenho e depois eu volto para fazer os detalhes. Então, na máscara, nessa parte quadrada, tem quatro, um em cada ladinho aqui, ó. E vai ter dois aqui no nariz. E eu acho que eu vou colocar um pontinho preto bem no meio, que é para dar mais uma carinha de parafuso. E aí eu fiz um X aqui, ó, conectando tudo, tá vendo? Que é para quando eu ficar de olhos fechados, ficar assim. Show. Bom, acho que eu vou começar a colocar os pontinhos de luz. Eu vou vir com tinta branca também para fazer esses pontinhos de luz. Então, eu vou vir com um pincel fininho e vou colocando em alguns pontos que até dá para você ver no próprio desenho, na própria referência que você pega, que é para dar uma impressão de que realmente está brilhando e que é couro. Coloquei aí em alguns lugares. Se eu sentir depois que eu preciso colocar em mais algum, eu faço. E vamos para a parte mais difícil para mim, que é fazer a boca. E vai ser vida louca fazer essa boca aqui, meu Deus, que é dificinha. Tem o zíper, tem todos os dentinhos, que eu já é uma coisa que eu tenho dificuldade para fazer, é dentinhos assim. Mas a gente vai tentar. Vamos começar com a tinta branca para fazer realmente os dentes. Vou pegar até outro pincel, porque aquele ali já tá meio cinza, porque mistura aqui com preto para ficar esse tonzinho. Então vai esfumando, vai pegando um pouco de tinta preta, realmente vai ficando mais difícil. Beleza? Então vamos lá, começar a fazer aqui os dentinhos. Ó, os dentinhos estão mais ou menos aí agora, toda a parte de fora aqui vai ser vermelho. Eu acho que eu vou ter que subir um pouquinho o preto para não ficar muito vermelho aqui embaixo, tá vendo? Mas aí eu vou medir agora quanto é que vai ser de vermelho. Então, eu vou vir com a tinta também da Color Make Vermelite. Fazer isso. Depois a gente vai encher de detalhe preto aqui. Bom, que nem eu falei pra vocês, eu vou subir aqui. Então, eu vou vir com o pancake de novo. Pra colocar ele aqui. Os cantinhos aqui que tá faltando um pouquinho de preto, depois eu vou vir com um pincel menor. Bom, agora vamos fazer os detalhes com a tinta mesmo preta, líquida, tanto do dente quanto do zíper, que pra mim vai ser a parte mais difícil, vai ser fazer esse zíper. Inclusive, eu vou começar por ele. Fica desse lado. Depois eu vou dar uma arrumadinha. E agora eu vou contornar os dentes. Bom, gente, ainda faltam alguns detalhezinhos da máscara, mas é bem pouca coisa. Acho que eu nem vou gravar, tipo, aqui, ó, que eu preciso colocar um pouquinho mais de preto. Vou dar uma esfumadinha aqui e vou dar uma ajeitadinha no zíper. Eu quero fazer ele meio cinza, mais ou menos nessa cor. Então, depois eu venho, pintando por dentro e tal. Mas, de resto, acho que vai ficar assim mesmo. Então, vamos pro olho, que também não vai ser tão simples. O olho, eu queria muito fazer o olho vermelho de Gu, e eu não tenho lente. Vocês já sabem que é a pessoa que é pobre e não tem lente. Então, o que que eu vou fazer? Vou fazer o olho fechado. E não sei se vai dar certo, mas a gente vai tentar, ó. Então, eu vou vir aqui com a tinta vermelha, pra fazer uma bolinha aqui no centro.
O ruim é que a minha pálpebra, ela é molenguinha. Então ela é dificinha de lidar. E o negócio aqui é que essa parte daqui toda é preta, então eu vou voltar aqui com um pancake com um pincel um pouquinho fofo, mas mais fininho. Agora eu vou vir esfumando isso aqui. E até um pouco de sombra mesmo preta. Vou vir com a minha da paletinha Fantasy da Ruby Rose. Vou colocar aqui. Aberto fica assim. Fechado aqui é o charme. Vou fazer um pontinho preto aqui, passar lápis de olho e aí eu vou fazer os outros detalhes que eu falei para vocês, tipo aqui, colocar um pouquinho mais de preto e eu acho que vai ser só. E aí eu volto para mostrar para vocês daqui a pouco o resultado final com a peruca branca, que eu tenho a peruca branca, então eu vou fazer com o cabelo branco. Já estou morta, com dor no braço porque tomei a vacina e com dor no corpo inteiro, porque essa maquiagem tá dando muito trabalho mesmo. Então, por favor, gente, já deixa o like, se inscreve se você ainda não tiver inscrito, por favor, vem fazer parte da nossa família de luzes. Eu gosto muito também quando vocês dão outras ideias. Geralmente eu peço mais lá no Instagram, então também me segue nas outras redes sociais. Vai sair fotos, vídeos, então @AndresaLopesOficial, tanto no Instagram quanto no TikTok. Vai lá e eu já volto para vocês verem o resultado finalinho. Voltei, luzinhas, e esse é o resultado. Deu muito trabalho fazer. Eu realmente preciso lavar essa peruca. Depois dessa maquiagem, eu prometo que eu vou lavar. O cabelo tá dando uma escapadinha aqui, mas depois a gente dá uma arrumadinha. Tá meio sujinha aqui de base, mas não aparece tanto na câmera, o que é ótimo porque eu vou lavar, eu prometo. Ah, eu esqueci de fazer aqui as casinhas do coisinha de zíper, né? Então eu vou fazer tipo uns xizinhos aqui. Beleza. O pior de tudo é que tá muito quente hoje, então talvez eu também tenha que pegar um ventiladorzinho, porque eu tô com esse cropped, né, que ele é preto, e com uma legging pra ficar mais ou menos ali num tema, já que eu não tenho muita roupa parecida com a que ele usa, não. Bom, eu vou lá fazer as fotos, as transições, que nem eu falei, vão sair lá na outra rede social. Eu gostei muito do resultado, mas olha, dá muito trabalho fazer. Só que o resultado ficou bom, então vale muito a pena também. Se você gosta de fazer, não tem condição de comprar a máscara, eu super indico. E assim, muita coisa aqui é coisa que eu aprendi em muita maquiagem, tá, gente? Eu já faço maquiagem assim, mais artística, há mais ou menos 2 anos. Se essa for sua primeira maquiagem artística, vai com calma. Você vai ter que aprender a lidar com tinta, com pancake. Tudo é uma coisa de tempo, de você fazer e ir testando. Mas vai na paz que tu consegue, tá? Bom, gente, deixa eu fechar os olhinhos pra vocês verem, né? Porque tem que ter aqui a parte com ele com os olhinhos fechados pra vocês verem, porque é como vai ficar, né? As fotos e tal, ó. O olho, como eu falei pra vocês, eu não tinha lente, então eu fiz ele de maquiagem também. Eu espero que fique bom, porque eu não tô vendo qual foi o resultado. Eu só vou ver daqui a pouco quando eu for tirar as fotos. E claro, vai ter muita foto fazendo assim, né, tal. Pra quem conhece o anime sabe da onde vem essa referência. E bom, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado aí. Comentem outros personagens no estilo, com essas máscaras difíceis assim para fazer, porque eu tô gostando, dá muito trabalho, porém gosto. E eu vou lá, gente, fazer tudo isso antes que dê meia-noite, que meu pai chegue em casa, porque, meu Deus, já deve ser tarde pra caramba. Então é isso, gente. Até o próximo vídeo, ainda mais preto. Beijos de luz!